É, pessoal, dica do Jeová, ó. Se você não tiver tela, quiser fazer alguma coisa diferente para dar de presente aí no final do ano, isso aqui é um caco de azulejo que estava aí jogado, tá vendo? Agora o importante aqui em volta é você tirar o excesso da tinta aqui em volta, ó. Aí você passa um paninho para tirar. Eu vou ver se eu consigo filmar e passar o paninho aqui. Você demarca o paninho aqui, ó, e limpa assim, ó. Tá vendo? Vou tentar limpar ele inteiro em volta aqui. É difícil filmar e limpar, mas vou tentar. Gostoso ficar brincando de vez em quando, reinando fala, né? Tem um quebradinho aqui, eu vou fazer uma moitinha de mato. É um quadrinho impressionista, vai, né? Para fazer rápido assim, né? Então é isso aí. Tem que limpar outra vez a borda aqui, né? Pauzinho. Aí, um abraço a todos aí, né? Um feliz 2004 que se aproxima aí. Deus abençoe todos os pintores aí do grupo, né? E os demais artistas aí. Que fica o um abraço aqui do a dica do Jeová. Tá bom? Eu também sei fazer coisa simples, ó. E eu gosto de fazer essas coisinhas. Ó, tá vendo? Aqui, ó. Um pedaço de azulejo. Pintas comum mesmo. Tanto faz com óleo ou acrílico, é a mesma coisa. Não faz diferença, não. É isso aí. Um abraço a todos aí. Que Deus abençoe. Cada um. E vamos que vamos.